Oh my gosh, olha o meu filho malabarista. Tô filmando. Oh, uau! Oh, papai, olha o sorriso do papai. Olha aqui, honey. Olha aqui, Eu tô perdendo a força na honey. Papai, perna. não, papai, aguenta firme. Eu nunca vi esse moleque assim, queria. Ah, isso, levanta o braço. Ah. Aê!